Tá. Agora vai. Por aqui? Já deu uns vidinhos bons, hein? Tem um
que vira? Vamos voltar? Vai pra cá? Machucou? Vem pra cá. Tá debaixo da moto. Porra, velho. Ah, não. Caralho. Ué, eu olhei assim, mano. Ué. Tenta erguer ela. Você consegue erguer ela um pouco aqui? Vai. De novo. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. O que aconteceu? Mano, o que aconteceu? Puta que... Caralho. Ainda bem que eu tava filmando. Hã? Queimou? Muito?